Beleza. Chegamos. Opa! Aqui é pra usar Grapple Beam. Então vamos usá-lo. Oh, meu Deus! Não! Vamos lá. Sou Tarzan do futuro. Yeah! E agora? Outro portal? Eu vim aqui só pra entrar no portal em outro lugar. Ai, caralho. Ah, vai começar a palhaçada. Eu fico com dó da Samus que fica toda hora se desintegrando. Toda hora. Vamos. Bom, chegamos aqui, acho que podemos alcançar essas plataformas. Agora sim. Vamos usar Boost Ball pra ativar essas paradas, mas olha. Esses bichos me incomodam. Vou usar o Dark Burst! Olha aquele bicho ali. Caralho, não consigo acertá-lo de forma alguma. Que caralho! Tem que matá-lo. Não pode me atrapalhar. O quê? Me deu tchutchu. Só mais um super míssil que resolve. Caraca, eu tô perdendo munição à toa com esse bicho. Caralho! Olha quantos tanques ele tirou de mim. Também, né? Tem, são dois! Ah, me recuso a enfrentar outro. Vou embora dessa porra. Sai daí! Bom, pelo menos estou protegido. Tem que dar um jeito de fugir desse bicho agora que ele tá na minha frente. Ai, errou todos. Vamos seguir em frente. Ignorar esse bicho. Onde eu tô? Ah, tô aqui. Vamos pular aqui. Agora a gente tem que ir pro outro lado e ativar os outros dispositivos com a Boost Ball. Caraca, tá cheio desses bichos, cara. Vamos lá. Oi! Pulei! Tem outra ali. Puta merda. Esses bichos não param de ser chatos, hein? Beleza. Vamos continuar. Caguei pra vocês. Gasto munição, tanque, energia à toa com isso. E olha só o estado da minha munição. Horrível. Bom, já ativamos. Já viramos, né, os quatro painéis de laser, que acho que devem energizar aquele bagulho ali pra liberar o Screw Attack pra gente. Foi mal. Mas tem que ser feito. Bom, agora vou voltar a ser Tarzan do futuro. Beleza, dessa vez foi tranquilo. Não, ecovisor não. Light Beam, bora. Ai, ai. Esse vai e vem aí. Um tempo de carregar aí, disfarçado de transporte. Bom, acho que agora virando esses painéis dá pra gente liberar o Screw Attack, né? De alguma forma. Agora é só ativar o. Ah, vai ter que dar pulo dupla. Agora é só ativar esse slot aqui de bomba. Eita porra! Caralho! Aê! Aê! Agora sim, liberou o Screw Attack na nossa frente. Nham. Olha lá! Olha lá! Nham. Agora sim, Screw Attack! Agora sim estamos imbatíveis, hein?
Vamos mostrar como é que se faz. Um, dois, três, quatro, cinco. Pois é, gente. Screw Attack, ele permite que você aumente dramaticamente a distância que você pode pular, né? A quantidade de vezes que você pode pular em mais de 5 vezes agora. Então, assim, um power-up fantástico, ó. Ó, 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 ó. Perfeito. Agora a gente pode atravessar longas distâncias usando apenas... Ai, meu Deus, esses caras de novo. Puta que pariu. Ah, caí. Eu não prestei atenção no onde eu tava indo e... Enfim. Tchau, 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 tchau. Vaza, vaza da minha frente. Bom, agora temos que ir em algum lugar, hein. Tipo ali naquele corredor que a gente não visitou, porque eu não sei. Acho que é ali, né? Ai, meu Deus. Errei o time. Tem que ter um time também pra usar o Screw Attack, gente. Então... Puta merda, esqueci de pular. Vamos lá, de novo, hein. Não, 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 não. Errei o time de novo. Cadê, cadê, cadê? Vamos lá. Ei! Um, dois, três. Beleza. É aqui, né? Não, é ali do outro lado. Pensei que era pra lá, mas... Bom, que seja, vamos lá. Dois, três, quatro, cinco. Ai, pula, pula, pula. Aê! Ah, então era aqui, pô. Beleza, vamos vir pra cá, então. Caraca, que tem aqui? Deve ter metralhadora, hein? Oh, meu Deus, de novo. Bicho chato da porra. Ai, cacete. Essa câmera tá horrível. Oh, meu Deus. Push pau nele! Agora, mata! Ok. Resolvido o problema. Bom, aqui... É, tem que usar o outro raio. Não tem jeito. É, aqui é a sala só pro outro raio. Tô vendo até a outra portinha lá, então. Vou nem me incomodar e continuar por aqui. Oh, meter o pé. Ah, você de novo. Sério. Sabia que vocês são chatos demais com essa porra? Bom, agora dá um jeito de. Pô, achar, pegar, né, a última chave, né, com a ajuda do nosso querido Screw Attack. Vamos entrar aqui, com a ajuda do Dark Beam. Vamos lá, vamos lá. Cheguei chegando. Oh, meu Deus, vocês de novo. Não estou em condições de enfrentá-los. Au! Será que é aqui que eu tenho que ir? Acho que eu já fui aqui, né? É, eu já fui de fato. Agora. Sei, tem uma porta cinza ali. Não sei para onde eu devo ir agora. Au! Eu não estou em condições de enfrentá-las. Estou com pouca energia, não tenho munição de Light Beam, aqui não tem nada. Ali é a porta cinza, que por sinal eu não posso acessar no momento. Ai, cacete. Bom, a chave está bem ali na nossa frente. Vamos dar um jeito aqui. Vamos ver se por aqui a gente tem uma maneira. Eu acho que não. Acredito que não, acho que a gente vai ter que voltar, hein. Acredito que aqui não seja o caminho. Opa, pera aí, o que é aquilo ali? Ah, tem umas paredes ali, estranhas e pá. São paredes pra gente dar wall jump. É, agora tem wall jump aqui também, meu irmão. Olha lá, é só uma expansão de missa. Mas tudo bem.
Bem, tranquilo. Mas vamos voltar pra ETA, porque olha o tamanho da minha energia. Não tá dramático o negócio. Posso morrer e perder tudo, mano. Beleza. Ah não, ele de novo. Sério. Tá bom, mais um super míssil em vocês, vai. Errei! O quê? Agora falta só esse puta aqui. Caralho, eu preciso urgentemente de... de um save station, cara. Ou de muita energia. Deixa eu entrar aqui, eu entrei aqui, já... Não, não, volta, volta. Vamos ver se tem energia aqui pra mim. Tem, tem bastante. Ótimo. Vou abrir isso tudo aqui. Porque realmente necessito. Será que se eu descer aqui eu... tem uma maneira de chegar... via Dark Aether? Não sei. Não sei agora. Tô confuso. Ah não. Aqueles bichos de novo não. Se eu vier por aqui e entrar lá em cima. Não sei. Vamos ir de novo por aqui. Agora tô confuso. Ai. Pelo menos aqui não tem inimigo, né? Me preocupar. Não, tem sim. Tem, me enganei. Será que dá pra entrar aqui com o short attack? Não, negativo. Não. Uma porta lá em cima, sim. Pelo que eu tô vendo aí no mapa. Agora. Sai daqui, tem um inimigo primário. Cadê a porta? Tal pó, a tal pó. Ah, tá ali em cima. Ah, ótimo, ótimo, ótimo. Ah, tem que usar a parede do Screw Attack. Olha lá. Ui, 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 ui. Aqui é infinito, tá? Quando for usar o wall jump é infinito o screw attack. Não é limitado a só 5 vezes não. Subir aqui. Beleza. Tá aí! Nas minhas mãos! A última chave do Dark Temple. Agora podemos ir pro templo. Ok, podemos ir pro templo. E... bom. Recuperar a energia para os Luminotes. Vai desativar a barreira, óbvio. Espero que não apareça ninguém aqui para me atacar. O que, claro, não se concretizou para mim, mas beleza, porque eu estou metendo o pé de qualquer forma. Bora! Beleza! Ah, prefiro esses caras do que aqueles caras lá em Dark Aether. Um já foi. Outro também. Beleza. Bom, agora... agora o que que eu faço? Acho que eu vou vir pra cá pra voltar lá pro início do... do santuário. Onde é da Grapple Beam? Não precisamos de Screw Attack aqui. Beleza. Vamos, vamos. Arquim pra voltar ali, tranquilo. Vamos, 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 vamos. Beleza. Au. Vamos andando, vamos andando, vamos andando. Agora usar o Darkbeam aqui. A gente tem que voltar tudo de novo. Aliás, eu vou... entrar em Dark Aether porque... bom, o templo que a gente precisa acessar tá em Dark Aether, né, na colmeia do Zing, então...
Vamos entrar logo aí. Acho que tem como a gente voltar pro início. Ai, meu Deus, esqueci desse buraco. Spider-Ball. Sobe. Entra com Dark Beam. Beleza. Agora vamos descer de elevador. Deixa as caixinhas pra ver se a gente consegue um pouco de energia pra sobreviver até o Substation. E necessito salvar agora, porque a gente sabe que os tempos costumam estar bem guardados, né? Então, questão da gente se resguardar agora. Partiu! Cara, quebrei a caixa com Boost Ball. Nem imaginava que isso poderia acontecer, mas... bom, aconteceu. Foda-se a plataforma invisível, tem Screw Attack. Usei Light Beam, mas não importa. Agora, engraçado. Eu queria poder subir ali com a ajuda do... ah, não! Você não! Agora! É, parece que eu vou ter que gastar minhas últimas energias com você, meu amigo. Só que não. Recarregar minhas energias primeiro. Depois eu brinco com você. Ah, que bom. Vamos recarregar a munição. Beleza. Recarrega tudo aí, porque, ó, necessitamos. Beleza. Agora vamos pro Substation. Ou a gente se resolve logo com esse cara aqui? Vamos, né? Pra compensar. Caralho. O cara tá nervoso. Toma um super míssil aí na cara. Ai, errei o super míssil. Você que você tá falando aqui, hein? Você também. Caralho. Zing doido aí aqui, mano. Toma. Puta merda, errei. Aliás, errei não. A barreira apareceu na minha frente. Caralho, esse bicho é perigoso. Ai, meu Deus. Sai. Caralho, errei o super míssil na cara do bicho. Aê, acertei outro. Acho que só mais um pra finalizar. Acabou? Não, ainda tem mais. Porra, bicho resistente da porra. Caralho, nossa, ele foi lá embaixo. Deu chute nele. Ah, vamos recarregar tudo de novo, porque olha, necessitamos, viu? Vamos nos preparar bem para time mothball. Agora sobe aqui. Recarregar tudo de novo. Bonitinho e pá. Agora sim, estamos armados até os dentes. E vamos nos dirigir ao Save Station pra encerrar por hoje. Porque... é, chega de lição por hoje, né? Já tive que dividir esse vídeo em duas partes novamente, né? Ultimamente isso tem acontecido, né? Às vezes as minhas jogatinas duram mais do que eu esperava. Mas é isso, por hoje é só. Amanhã a gente entra no templo do Zing, né? Como é do Zing, e conhece o próximo chefão aí. Beleza? Então é isso. Falou, valeu e tchau. Fui!